Música, música, música. Nada como a música para purificar, renovar a nossa alma. Vamos de música, intimidade, soul. Vamos lá. Temor, nele confiarei.
confio em ti. Glória a Deus, viu? Aleluia de verdade. Deixa eu aproveitar aqui. Gunning tá me pedindo isso desde o começo. Vocês cantam Happy Day? Vocês cantam um trechinho rapidinho? Pode fazer, pode tentar. Pode fazer. Gunning, nada ensaiar. Porque você tá pedindo. Então vamos fazer o seguinte: vamos pedir uma matéria. É com a Rick Verde, tá invadindo a fábrica de chocolates, é isso?